Bom, menina, Herz Aruba, situada na Palm Beach. Nós está vape and novelty shop que está existir para mais ou menos 5 anos acaba. Recentemente, net um ano passado, nós a muda na nossa location novo que está na retorno de Palm Beach, por um mês e sair. Nós está oferecer o que está produto na maioria de vaping. Nós está hopi estranho ora que está bem na controlar ID, nós make sure que nos clientes não está de idade. Nós sabemos que nos ajuda hopi gente que na comunidade de Aruba. E vou por lá que se mirando com o tempo não que nós temos cabo. A companhia não está solamente Hertz, mas nós temos sexo em Aruba também, com outro ano, talvez há 20 anos. E, mas, medida de saque, nós queremos alagar que nós estamos introduzindo nosso website, qual também launch internationally. Nós temos vários clientes na fora de Corsol, Bonneiro, Colômbia, Holanda, e até incluindo América, uma grande parte de turistas que também em Aruba está conhecido no shop. Não? E na pedir nós durante todo o ano aqui, que tempo nós também chegamos para na América. Dus, pre-COVID, kaba eigenlijk nog dat papiando over de zaakje. Na februari 2020, nos launch nos website, sexyaruba.com. E agora aqui, nos está hopi contento de anunciar que por fim nos chega na ponto de por oferecer international shipping. E saakje está em partnership com DHL. Dus, renda não por subir for anywhere from the world, riba sexyaruba.com. Order their products e essa que está chegando diretamente para o Porticas. É algo que nós estamos sumamente orgulhosos de dizer, mirando que nós somos uma companhia relativamente pequena e tornamos a lograr ter um logro assim grande para a comunidade de Aruba, para Corsol, Bonneiro, Antillas e o mundo completo, eigenlijk. Sì, mi credo una danga a tutti gli che stanno visitando per tutti gli anni qui, però bon, hope gente non sa. Urban Enterprise está uma companhia que está existindo já há 23 anos. Outro ano, 20 anos, Sexy também existe, obviamente, que era surprise. Mas nós é uma companhia chiquita, netamente arubiana, então full local, manejador de local e quase todos os empregados também de local. Nosso time está super, super dynamic, que também vou estar também com o PC, chega no momento onde nós for a launch international. This is big. So, a companhia na Aruba não tem um website e não tem uma carreira com um website assim, importante para poder seguir a temporada aqui no mês está on o website. E nosso website agora é lançado em fevereiro, de maneira que agora a visa acaba e agora aqui nós também lançamos internacional. This is big because nós temos hopi clientes, nossos clientes na toda parte do mundo, onde com uma ponta nós, onde nós formos. Sim, sí, vai, me quer comprar com febo, me quer honra febo. Pero não nos apor. A o, quando nós fazemos um ano aqui na Hertz, nós há nosso location, mas antes é dois lugares tá junto. Então Hertz Aruba com Sexy Aruba tá junto e nós se separaram, pero agora aqui nós sobe cerca de outro que a o nos shoppers and the experience que dentro da Cine Grade com ano que nem mais do que pode me querer dar um povo de Aruba é um danke grande, pois não há suporte nos seguro durante a pandemia e também ainda todo dia só não dá com nós está um shop hopi companhia hopi professional, so we know what we're talking about.